Ondas da Ciência. Viver. Distribuição Sinapse. Versão brasileira RGA Rio. Um monte de terra ou uma bola de cristal são coisas ou objetos inertes. Um carvalho ou um jaguar são seres vivos. O carvalho, assim como o jaguar, tem pais. E, com algumas variações, eles se parecem com os seus pais. Dizer que os vivos se engendram uns aos outros em uma grande cadeia é simplesmente dizer que a vida é se reproduzir. É o fato de engendrar. Uma das grandes revoluções de toda a história humana aconteceu mais ou menos na época conhecida como Neolítica, em que ancestrais nossos inventaram a agricultura. O que é a agricultura? Pois bem, é uma prática da reprodução. Arar a terra, semear, colher plantas que são novamente semeadas, colhidas e assim por diante, tudo isso é uma prática da reprodução. Consequentemente, os primeiros trabalhos, as primeiras ideias que se pode ter são oriundas de práticas agrárias. Costuma-se esquecer que a palavra camponês vem da palavra campo, e que ambos, em sua atividade de semear e plantar, definem, esculpem e descrevem a paisagem, ou seja, o nosso país. E a mais bela percepção que se pode ter de um país é ver que ele é o resultado dos trabalhos de agricultura. Quando falamos em nosso país, estamos falando do habitat de nossos camponeses. Talvez seja apenas a partir de agora que os nossos contemporâneos perderam contato com a agricultura, ou seja, com todas as formas de vida, porque vivem nas cidades que são meio inerte, de cristal, paredes e ruas. Por isso é preciso lembrar que este fim de século conheceu uma revolução provavelmente tão importante quanto a do período neolítico. Portanto, há uma cissura, uma ruptura da qual não se deve subestimar as consequências. E o pensamento sobre a vida foi profundamente transformado entre um momento em que a vida estava em sintonia com a atividade e as práticas agrárias e o momento em que os problemas da vida surgiam de modo industrial, como acontece hoje.
Anthony van Leeuwenhoek observa uma gota d'água com seu microscópio e conta 2.730.000 seres vivos. É o mundo das bactérias. Isso foi no dia 16 de outubro de 1678. De repente, ele ficou atônito ao encontrar neste pequeno volume de água uma quantidade extraordinária de seres vivos. Até então, os seres vivos eram visíveis e não tinham percebido que havia seres vivos escondidos. Mudava-se de escala, passava-se para um cenário menor. Havia o grande cenário do visível, daquilo que se via, e de repente surge um cenário do invisível, do qual ninguém desconfiava. Daí Leibniz, que havia lido Leeuwenhoek, tirou uma conclusão que afeta o segredo da vida de modo muito estranho. Pois, de maneira geral, é normal ver o cadáver de um ser vivo se decompor em vários elementos. Esta é a decomposição. Portanto, Leibniz dizia, o que é a morte? A morte? A morte é a vida. Por quê? Porque éramos um grande ser vivo e nos transformamos em muitos pequenos seres. Portanto, o que é a morte? É a passagem para um cenário menor. Havia o grande cenário da vida, mas a vida continua, não a morte. Nós apenas passamos para uma escala menor e questionam sobre o estatuto de vida desses pequenos animais. Robert Hooke postulou a existência da célula como elemento básico da vida a partir de 1665. Foi ele quem descreveu o uso do microscópio em uma obra intitulada Micrografia. Via-se o órgão, mas não o tecido. E o que não se via no tecido era a célula. Portanto, a partir deste momento, a questão da reprodução, do engendramento, muda de escala. Ela passa do visível ao invisível, do que pode ser visto ao que se esconde. Como nós nos reproduzimos? De onde vêm os vivos? De onde vem o embrião? De onde vem a geração humana? Os cientistas se dividem em duas escolas opostas. Uma acredita que a pré-formação do embrião, portanto do corpo humano, está no espermatozoide. Consequentemente, eles são vermistas ou espermatistas. Na época, chamavam de vermistas devido à forma do espermatozoide, que lembra um verme. E a outra escola acreditava que a formação do embrião e do organismo humano estava no óvulo, o que resultou em uma escola que chamavam de ovista. Grande briga entre os ovistas e os vermistas. Uns dizendo que é a fêmea que prefigura o organismo humano, outros que é o macho. E foi necessária a sabedoria de um filósofo como Leibniz para dizer que é muito possível que a geração que está sendo gerada na escala visível, através da aliança entre um homem e uma mulher, acontece em um cenário menor, em uma escala invisível, através da aliança entre o espermatozoide e o óvulo. Assim, ele cria a solução mais sensata, que na época chamavam de ovo vermista, o que, além de uma briga de cientistas, mostra uma briga de solteiros também. Pois quando se pega a tese de uns ou a tese de outros, o resultado são solteiros que nunca terão filhos. Mas quando elas se reconciliam, formam uma tese completa que resulta na verdade da reprodução.
Aqui, o que está em jogo do ponto de vista da vida são dois elementos muito importantes. Primeiro, a passagem do grande para o pequeno, a mudança de escala, que seria o reconhecimento da existência de seres vivos que mais tarde chamaremos de monocelulares. E segundo, a quantidade, ou seja, o ser vivo fervilha. Pode-se descobrir em um espaço mínimo uma quantidade enorme de seres vivos. E na época ainda não se havia notado a incrível e fundamental diferença que separa o sexo macho do sexo fêmea em todas as espécies, tanto no reino da flora quanto da fauna. Essa diferença sexual reside no fato do macho ser pequeno e estar em grande quantidade, e da fêmea ser grande e mais rara. Quer dizer que o ovo é sempre grande e em pouca quantidade, e o sêmen do macho sempre é pequeno e em grande quantidade. Estas duas características separam o macho da fêmea, seja para o jaguar ou a árvore, seja para o reino animal ou vegetal. É a diferença fundamental entre os dois sexos. Portanto, é o que reúne o pequeno ao grande, o muito ao pouco. Com o seu microscópio, Leeuwenhoek observa o semi-macho. Como seres tão pequenos podem nadar, se agitar, viver? Não existem tantos homens na superfície da Terra quanto animais no esperma de um único macho. Existe uma variedade de fúcsias que se chama Fúcsia Abad-Mendel. A fúcsia é uma linda flor de origem mexicana, da América do Sul e da Nova Zelândia, que chegou à França em 1830 e cujo nome, fúcsia, foi dado pelo Abad Plumier em lembrança de um botânico alemão da Bavária chamado Fuchs, que viveu no século XVI. Esse exemplo mostra que Mendel não era conhecido apenas por suas famosas leis, mas também de botânicos e jardineiros por uma deliciosa variedade de flores. Mendel era agricultor e filho de agricultor, relativamente pobre, nascido na Morávia. Quando entrou para o monastério, pois, sendo pobre e querendo seguir seus estudos científicos, só a vida religiosa lhe permitia isso na época, começou a trabalhar em seu jardim como um verdadeiro agricultor e a cruzar variedades de pisum, que, na verdade, eram ervilhas. Quando variedades são cruzadas, para reconhecerem seus produtos as variações, ou seja, a semelhança com os pais, é preciso ter variedades relativamente simples nas quais as variações sejam facilmente percebidas. E no caso das ervilhas, há duas variações simples: a cor, amarela ou verde, e a forma, lisa ou enrugada. Sementes amarelas e duas sementes verdes. Uma amarela mais uma verde é igual a uma amarela. Outra amarela mais outra verde é igual a outra amarela. Essas duas amarelas híbridas reunidas, uma amarela mais uma amarela é igual a uma verde. E assim por diante.
Há cálculos de amarelos e de verdes em milhares de sementes. Assim, em 8.023 sementes produzidas por 258 plantas híbridas, Mendel contou 6.022 sementes amarelas e 2.001 sementes verdes, ou seja, 3 para 1. De repente, um rigor matemático surgia para problemas misteriosos e confusos. Existia uma proporção matemática de amarelo e verde. Diante de nossos olhos estava sendo contada a reprodução das ervilhas e a sua hereditariedade. Outro modo de dizer as coisas. Pegue uma ervilha amarela e redonda de várias gerações e de pura cepa. Pegue outra ervilha verde enrugada de várias gerações. Plante-as. Elas florescem. Faça com que o pólen de uma fecunde o óvulo da outra. Irá obter pequenas ervilhas amarelas e redondas. Então pegue duas ervilhas desta primeira geração e faça com que o pólen de uma fecunde o óvulo da outra. Assim surgirão ervilhas verdes enrugadas. Se pegar estas ervilhas verdes enrugadas de segunda geração e cruzá-las entre si, irá obter ervilhas verdes enrugadas. Acaba de encontrar uma cepa pura, verde enrugada. Apesar de as características externas terem desaparecido no descendente de primeira geração, as características genéticas não desaparecem. Elas se transmitem de uma geração para outra de modo matemático. Foi o que descobriu Mendel. E isto sem saber da quantidade de cromossomos, que são 14 na ervilha. Sem saber que os cromossomos existiam. Isso será descoberto em 1888. Foi em 1865 que ele resolveu dar uma conferência para expor os resultados de seus trabalhos. Mas não se pode esquecer, e muitas vezes esquecemos de dizer, que seus trabalhos duraram 8 anos, que eles foram interrompidos por uma epidemia de gorgulhos que destruiu as ervilhas e que, em 8 anos de trabalho, ele examinou cerca de 12 a 13 mil brotos, ou seja, 300 mil variedades de ervilhas. Por que essa quantidade tão grande? Porque as leis de Mendel, as leis da hereditariedade, as leis de cruzamento que resultam em determinado sucessor a partir de determinado predecessor, só podem ser descobertas a partir de uma grande quantidade. Não se pode esquecer que Mendel não era apenas um naturalista, não era apenas um biólogo, como se diz hoje em dia, ou um geneticista, pois, de um modo geral, ele inventou as leis da hereditariedade e se tornou o inventor da genética. Mas ele também era um excelente físico que tivera em Viena aulas de análise combinatória, de aritmética e de cálculos de probabilidades. O que é mais importante neste caso é que Mendel trabalhou no nível do visível e não do invisível, porque ele não sabia reconhecer os suportes da hereditariedade. Mas ele precisava trabalhar com grandes quantidades no mundo do visível para obter leis estatísticas. De modo geral, as pessoas acham que foi olhando para as ervilhas que ele descobriu as suas leis. Mas se fosse assim tão simples, já teria sido feito há muito tempo por qualquer jardineiro. O impressionante nas leis de Mendel é que talvez pela primeira vez começou a ser usado um tipo de linguagem matemática como uma espécie de álgebra da hereditariedade. Em geral, quando se falava de descendência, hereditariedade, de variações entre pais e filhos, falava-se de maneira qualitativa através de descrições. Mas neste caso há duas coisas. Primeiro, o seu caráter experimental e, segundo, uma espécie de quantificação, um tipo de medida, estatística, claro, uma álgebra da hereditariedade. Este foi o progresso trazido por Mendel, a precisão na experiência e o rigor na formulação das leis.
Quando Voltaire diz que é preciso cultivar o seu jardim, ele está dizendo algo muito mais profundo do que se pensa. Pois o que faz o jardineiro em seu jardim? Ele não só planta, capina ou tira as ervas daninhas. Ele também cruza as variedades, cruza as espécies. Assim, acreditamos que ele cria novas variedades. O jardineiro em seu jardim é como Deus no mundo. E quando a sabedoria diz, eu cultivo o meu jardim, trata-se de agricultura, portanto, de reprodução, de engendramento e, consequentemente, do segredo da vida, da criação. Cada indivíduo recebe de seu pai e de sua mãe uma certa quantidade de genes, cujo todo constitui o seu patrimônio hereditário. Os genes formam pacotes que chamamos de cromossomos, que são visíveis no núcleo celular. São 46 cromossomos, 23 de origem paterna e 23 de origem materna. Cada criança recebe um pacote completo de genes. Quando as células reprodutoras se formam, cada uma delas recebe apenas 23 cromossomos, ou seja, um cromossomo de cada tipo. A criança recebe um pacote completo de genes, onde consta um gene de cada tipo, que pode ser paterno ou materno. Os genes se combinam aleatoriamente nas células reprodutoras, da qual se formam tantos tipos diferentes quanto o acaso pode formar de combinações diferentes entre os cromossomos parentais. Crianças nas escolas, em jardins, em Paris, em Pequim, em Brazzaville, em Tóquio. Estamos falando de reprodução, de hereditariedade, da herança que os pais transmitem aos seus filhos. E essa herança é, antes de mais nada, visível. Esta criança é a cara da mãe. À medida que a genética avança, ela passa do visível para o invisível. No caso de Mendel, ele ficou na área do visível, como se na área da hereditariedade ainda não se tivesse chegado ao microscópio de Leeuwenhoek. No entanto, ele é anterior a isso. Mas ainda se trata de classificar as cores e as formas das ervilhas. E isso pertence ao mundo visível. O que em seguida veio a ser muito importante foi o fato de passarmos do visível para o invisível. A célula genética foi encontrada. Dentro dela foi encontrado o seu núcleo. Neste estão os cromossomos. Dentro dos cromossomos, os genes. Dentro dos genes, o DNA. E dentro do DNA encontram-se as quatro bases fundamentais. Mas é preciso dizer que tinham acabado de inventar os suportes da hereditariedade. A partir deste momento, havia unidades que podiam ser contadas como as características das ervilhas de Mendel e que todos concordam com o grande jogo da reprodução. Pois, na verdade, é um grande jogo, o jogo do amor e do acaso. O que é fundamental neste caso e que dá a Mendel a sua devida importância é que, em seu cálculo, Mendel tinha distribuído as cartas do jogo ao falar de suas características amarelas, verdes e etc., a partir das quais foi possível fazer as combinações. Mas o que é que se combina? À medida que vai se chegando às partes cada vez menores, encontram-se elementos que podem ser manipulados. Consequentemente, a grande mistura destas bases ou destas características, na verdade, se torna o mecanismo mais profundo do engendramento, da reprodução e da hereditariedade. No fundo, quando um homem ama uma mulher e que ambos fazem filhos, eles não percebem a que ponto estão dando as cartas. Existe neles não apenas uma troca de cromossomos, mas uma troca ainda mais profunda em seus elementos essenciais que fazem com que características se misturem como se mistura o baralho antes de jogar. Quando Mendel morreu no dia 6 de fevereiro de 1884, toda a cidade de Brum soube que um de seus notáveis acabara de falecer.
Um religioso, horticultor, apicultor, meteorologista, um amante de ciências naturais que merecia amplamente o seu renome. Mas ninguém, nem em Brunn, nem em outra cidade, sabia que Mendel havia criado a genética. Foi preciso esperar 35 anos para que as leis de Mendel fossem reconhecidas e se estendessem para todo tipo de organismos vivos. Em Paris, outra história das ciências estava sendo escrita. Um médico famoso acabara de comemorar o aniversário. Ele tinha 61 anos, quase a mesma idade de Mendel. Ele também não sabia que o pai da genética tinha acabado de morrer. Estava ocupado, vacinando cães com raiva, mas ainda não ousava experimentar as suas pesquisas no homem. Era Pasteur. Mendel era um monge, mas também era jardineiro. Ele passava parte de seu tempo entre os seus canteiros e as suas estufas. E também era agricultor. Ele plantava, semeava e colhia ervilhas. Pasteur não se interessava, ou muito pouco, por genética. Ele se interessava pela geração espontânea. Pasteur foi o último dos grandes cientistas a se interessar pelo que é vivo, que questiona e resolve problemas que sempre vinham do mundo agrícola. Ele estava ocupado com a fermentação do vinho e depois das bebidas alcoólicas. E foi aí que ele fez as suas grandes descobertas da polarimetria e da cristalografia. Depois ele se interessou pelo fermento do pão, pelo problema do fermento. Depois interessou-se pelas doenças do bicho da seda. Em seguida, pela raiva dos canídeos. Depois, pelas vacinas. E hoje todo mundo esqueceu que a palavra vacina vem da palavra vaca, não é? Na época de Pasteur, falava-se de um vírus vacina a respeito de um vírus vindo da vaca. Portanto, existe algo na obra de Pasteur que se aproxima da veterinária. Antes de ser médico, ele tratava dos problemas agrícolas. O pão, o vinho, o bicho da seda, a doença do carbúnculo que destruía, em determinada época, o rebanho de carneiros. De maio de 1881, apenas 25 dos carneiros colocados à disposição de Pasteur foram vacinados com uma cultura atenuada. Os outros 25 não foram vacinados. Em 31 de maio de 1881, o vírus virulento não atenuado da doença carbunculosa foi inoculado em 50 carneiros. Os 25 carneiros vacinados resistiram. Os outros 25 não vacinados morreram. Pasteur.
2 de junho de 1881. Resultados da experiência. Dos 25 carneiros não vacinados, 22 estão mortos e 3 doentes. Todos os carneiros vacinados sobreviveram. Pasteur foi um grande homem, pois dizem com razão que ele foi o criador da forma do cientista contemporâneo. Mas ele é o último dos cientistas da era agrícola. E quando se compara a obra de Pasteur com a obra de seus sucessores no Instituto Pasteur, que leva o seu nome e ergue a bandeira de sua tradição, nota-se que estes últimos estão hoje na era industrial. Eles trabalham nos laboratórios industriais sobre questões relativas à indústria. Pasteur, por sua vez, dedicou a sua vida às questões agrárias. Portanto, ele é o primeiro de uma linhagem e, sobretudo, o último de uma linha agrícola. Portanto, é verdade que ele é um agricultor como Mendel, pois as questões do ser vivo existiam para ambos na flora e na fauna, da mesma forma que estas eram praticadas no mundo camponês. Ele vinha de uma aldeia e tinha preservado esse universo. Pasteur ainda não havia ousado aplicar o tratamento da raiva no homem. Tentar tratar desta criança não é um direito seu, é um dever. E a primeira inoculação foi feita naquela mesma noite.
6 semanas depois, pela primeira vez, a raiva, até então considerada incurável, havia sido vencida. Escreva sempre para mim. Todo ser vivo nasce de outro ser vivo. O vinho só pode azedar se germes caírem nele. Onde não houver germe, nem ovo, nem fermento, não há nascimento, nem fermentação, nem putrefação. A descoberta de Pasteur consistiria em dizer o que é vivo só pode provir do que é vivo. E isso vai ser demonstrado após uma polêmica que atingiu o mundo científico, não só na França, como no mundo inteiro, entre dois campeões. Pouchet, que era professor em Rouen, e Pasteur, que era professor na Escola Normal Superior. Pouchet dizia que, ao colocar os detritos em um meio fechado, fervendo-os, levando-os ao forno, portanto, eliminando toda a espécie de ser vivo, mesmo assim, os seres vivos aparecem. E toda vez, Pasteur fazia uma experiência mostrando que, no sistema fechado de Pouchet, havia um buraco pelo qual seres vivos podiam passar. Pouchet era heterogenista e Pasteur era homogenista. Quer dizer que procurava demonstrar que só o que é vivo produz o que é vivo. E, é claro, ele venceu. Mas, como todas as polêmicas, nós ficamos na expectativa. Por quê? Porque é verdade que Pasteur tem razão. Mas também é verdade que o estudo do ser vivo vai para um universo cada vez menor. Para o microscópico. Pasteur venceu Pouchet na observação e experimentação com um infinitamente pequeno. E é por isso que ele descobriu, inventou e fundou a microbiologia. Pouchet se enganou, pois qualquer que seja o tratamento calorífico ou químico que possa ser feito no esterco, nos dejetos, nenhum ser vivo aparecerá. Mas no nível do microscópico em que Pasteur analisa as coisas, a heterogeneia levanta a eterna questão que é: de onde vem o ser vivo? Para resolver este problema, somos obrigados a passar pela formulação da heterogeneia, ou seja, por Pouchet. E hoje os cientistas consideram que o primeiro ser vivo seria, por exemplo, essa grande molécula que chamamos de proteína ou de DNA. Mas como ela se constituiu? Resposta: ela tem constituintes químicos. Pergunta: será que, a partir de alguma mistura, algum preparo ou uma sopa contendo esses elementos químicos, determinadas circunstâncias de temperatura, pressão ou eletricidade não poderiam contribuir para a formação repentina desta macromolécula que seria o início da vida? O que mostra que, na polêmica que opunha Pouchet e Pasteur, Pasteur tinha razão. Mas Pouchet não estava errado.
vida. As nuvens de poeira, as nuvens de água, as árvores, as flores, os campos de milho ou de trigo empurrados, dobrados pelo vento que sopra o pólen, que sopra os mínimos organismos, o ar de um campo a outro, de uma região a outra, de um continente a outro. Há campos de orquídeas onde só havia grama verde, há plantas vindas da África, na América do Sul, trazidas pelo vento. Mas há sobretudo a certeza de que existem micróbios no ar e que todas as coisas vêm de outras coisas, de que nada é espontâneo. O céu estrelado, as galáxias, os cometas, os planetas vistos pelos mais poderosos telescópios do mundo, vistos pelas sondas, algumas ultrapassando até o nosso sistema solar. A vida viria do espaço? Elementos orgânicos complexos, observados em nuvens intersiderais, poderiam ter viajado no espaço no núcleo dos cometas? Como uma parte destes componentes poderia ter sido recuperada pelo meio terrestre durante impactos meteóricos? São esporos, organismos vivos microscópicos, capazes de gerar um novo indivíduo após disseminação. Eles se encontram particularmente dentro das bactérias. Seriam necessários 14 meses para que os esporos de bactérias lançados para fora da Terra deixassem o sistema solar e 9 mil anos para chegar à Alfa do Centauro, a estrela mais próxima. Como resistir à viagem? A 200 graus Celsius negativos, estes esporos guardam a sua propriedade vital por muito tempo. A vida fora da Terra, no espaço. Hoje, a origem da vida supõe que não exista diferença entre a matéria inerte e a matéria viva. A matéria viva seria o fruto de longos, muito longos processos químicos. Uma pedra, uma folha de grama, um gato, nós, seria tudo a mesma coisa? Nós não sabemos. Mas se soubéssemos responder a esta pergunta, saber qual é a diferença, seríamos talvez capazes de decifrar o que chamam de segredo da vida. Atualmente, cientistas mergulham nas profundezas do mar para tentar buscar e resolver esta questão que hoje chamam de sopa primordial. Como já vimos há pouco, foram descendo as escalas para o cada vez menor, do visível para o invisível e do grande para o pequeno. Da mesma forma, existe aqui uma espécie de mergulho em direção às origens. Mas agora estamos indo simultaneamente para o espaço através da exobiologia e para o fundo do mar, em sua busca. Aqui, no fundo do Oceano Pacífico, ao largo das Ilhas Galápagos, cientistas buscam esta sopa primordial. Aqui existiria hidrogênio, nitrogênio, óxido de carbono, bióxido de carbono e vulcões submarinos que poderiam ter originado moléculas orgânicas, originando a vida. Aí então haveria uma relação entre o que é inerte e o que é vivo. Então, o que pensava Virgílio e o que se pensava desde os primórdios pode ser verdade? Dentro de alguns tipos de solo ou de alguns choupos mortos, Virgílio acreditava que existiam detritos nos quais os ovos de abelhas e as abelhas nasciam. O que equivalia a dizer que do reino vegetal surgia o reino animal. Mas também se podia imaginar que, a partir de alguns detritos ou determinadas fermentações, ou ainda de um aglomerado de objetos inertes, seres vivos podiam nascer, em particular microcelulares e monocelulares. As abelhas que nascem dentro de uma árvore estão ligadas à história de Orfeu e Eurídice, pois Eurídice morreu fugindo da sedução de seu amante e caiu primeiro diante de uma cobra que a picou
e depois de abelhas que a picaram. Em resumo, ela foi envenenada e morreu. Mas Orfeu foi buscar Eurídice no inferno. E o interessante é que, primeiro, nos dizem que as abelhas nasceram do chão, mas depois nos dizem que Eurídice saiu da terra dos infernos. Ou seja, que desta terra saiu um corpo vivo. Portanto, é uma dupla história de heterogeneia. Ao mesmo tempo, é uma história da criação de abelhas a partir dos detritos do solo, mas também é a ressurreição, ou melhor, a produção de um corpo vivo a partir da terra. Orfeu, com o seu canto, tira Eurídice do inferno, quer dizer que ela sai do centro da terra, de seu enterro, e que nasceu na terra. Aliás, a palavra humus, em latim, quer dizer terra, mas quer dizer homem também.